Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Thiago e hoje vim aqui trazer um vídeo muito rápido para o canal. Esse vídeo é só para vos avisar que hoje teremos uma live aqui no canal às 13h10 no horário de Portugal ou às 9h10 da manhã, horário do Brasil. Portanto, pediram para eu avisar? Estou avisando. Foi um bocado em cima da hora, peço desculpa por isso, mas vamos lá ver como é que vai ficar. Já agora, não terá um tema específico, será uma live de respondendo aos comentários ao vivo, não é? Ou em direto. Portanto, apareçam por lá e espero que gostem. Pessoal, até já!